Com a palavra, a professora doutora Sônia Maria Portela Krupa. Então, gente, olha lá. Vamos ver se eu sou bem rápida, porque eu acho que o importante é vocês falarem. Muito bom. Falo a partir da universidade, não nego também que participei de inúmeras administrações geridas com gestão do Partido dos Trabalhadores, da onde eu também venho, né? E aonde aprendi e aonde o salutar direito à divergência, à discussão, sempre foi bem-vindo. Então, se divirjo é dentro desta coisa fraterna, que aprendi também partidariamente. Há um acúmulo teórico e prático na minha fala, que é coletivo e não é só meu, ainda que eu assuma como minha a minha fala. Eu acho que é teórico, primeiro acúmulo, os estudos estão mostrando e já mostraram que reprovação não produz conhecimento. A prova maior disso, a educação infantil, onde o acúmulo de aprendizagem é o maior da nossa vida e ainda, oba, não há reprovação. Então, precisamos ver por aí. Não é? Quero dizer que há muita autoria. Socialização não quer dizer repetição. Não é? Socialização é exatamente a possibilidade que a gente tem da inovação e da mudança de uma sociedade mais justa, que começa desde a infância e das crianças muito pequenas. Acho que começa desde o direito das mulheres e da gestação e de outro período de gestação. Então, nós vamos ter as crianças a partir de 4 anos numa escola que é obrigatória. Para quê mesmo? Então, acho que tem duas coisas que nós precisamos cotejar. Não é? Eu acho que a gente precisa cotejar prazer, alegria, elaboração, com responsabilidade, com autoria, com autonomia, versus esforço, medição, controle e devolução. Nós temos que dizer um pouquinho dos nossos princípios que subjazem as propostas que fazemos. Eu fiz um texto e ele tem uma metáfora. Eu podia pegar a metáfora da linda música que foi cantada e dizer: escola, morena tropicana, eu quero ver você, eu quero teu sabor. Mas eu não escolhi essa, não tinha escutado essa música. Fiz outra porque sou a mais velhinha. Escrevi lá, olha lá. Você já foi à escola, negonega? E não? Então vá. Dorival Caymmi, 1941. Estou virelinha, meu. Mas eu, antes de eu nascer, hein? Olha lá, com os versos acima, referidos à Bahia, e não à escola, o grande compositor Dorival Caymmi imortalizou a beleza do território e de algumas trajetórias históricas desse estado brasileiro, do Bofim ao Vatapá. Nós, educadores, queremos, de igual maneira, imortalizar a escola pública, descobrir trajetórias significativas já em curso nas escolas, criar novas e múltiplas boas trajetórias, ampliá-las, eis o grande desafio, que eu acho a fala do secretário diz isso. Não é? Ampliar as boas práticas das escolas. Que bom, boas. Boas lembranças para trazer e não para afugentar os alunos e a comunidade. A escola pública pode mudar a sorte de milhares de crianças. Muitas escolas públicas com profissionais e comunidades engajados em torno de um projeto comum já mostraram que isso é possível. No Brasil, a grande questão hoje, assegurado o acesso, é a qualidade. E acho que a gente tem que trazer de volta a fala do Paulo Freire, sim, já em 61, falando a propósito de uma administração, quero só fazer a ressalva, administração de uma universidade, quando ele diz o desafio posto para as elites dirigentes de oferecer ao povo condições para o desenvolvimento de sua capacidade decisória. É disso que se trata. Nós queremos construir com o povo brasileiro, e aí esse é o Brasil, jovem de azul. Nós queremos construir com vocês a ampliação da nossa capacidade decisória. Daí louvar, e louvar muito, esta audiência pública. Eu acho que isso é uma tarefa difícil, em especial na escola, porque escola não é prédio, escola não é fábrica, escola não é prisão. O prédio escolar é uma circunstância que tem que ser de boa qualidade. Daí louvar toda a proposta de ampliação da construção que foi colocada na proposta. Nada contrário por aí. Mas a escola é um conjunto complexo de relações sociais. Nós, professores, não formamos cabeças de prego. O trabalho que se realiza na educação não se separa do produto, aluno educado. Educadores e alunos aprendem e ensinam ao aprender. Ação mútua de sujeitos que se respeitam. Daí que, a escola é uma relação humana, daqueles que, com razão e emoção,
transmitem e produzem velhos e novos conhecimentos. Por isso, modelos de conteúdo, questões de avaliação da aprendizagem só empobrecem essa relação ao prescindirem da autonomia e da responsabilização de todos pela produção do conhecimento. Escola não é local de passagem, como dizia e já provou com sua brilhante fala Antônio Cândido, numa revista Almanac, ainda nos anos 80. Frase que, então, não é lugar de passagem, é lugar de permanência. Frase que expressa um desafio a ser encarado se queremos a melhoria da educação, exigentes de medidas que viabilizem o encontro dos profissionais de cada escola na própria escola, para que os mesmos possam, responsavelmente e em parceria com a comunidade, produzir o currículo e o saber significativo naquele local. Aí, a importância da avaliação para... Eu estou pulando trechos para poder ser em 5 minutos. Da importância da avaliação para o projeto educativo. Avaliação para a educação. Isto é uma avaliação do processo formativo e formador, das responsabilidades e dos compromissos mútuos entre todos que se encontram no ato educativo, os profissionais da escola, os alunos e suas famílias, conclua, por favor, a comunidade e os gestores públicos. Tenho mais um minuto. Se o contexto da cidade e da escola não favorece a educação que queremos, é sobre este contexto que a nossa análise tem que incidir. Medir a qualidade da escola por provas de desempenho cognitivo, precisadas em notação de 0 a 10, podem traduzir uma ideia de precisão e de cientificidade, induzindo a que se pense que os problemas da educação se resolverão dessa forma. Contudo, isto é um engano. Por quê? Porque é um ato periférico às causas efetivas do problema educacional e perigoso pelos efeitos que produz, pois tem a mesma lógica, e aí eu quero dizer com todo cuidado, tem a mesma lógica dos que pensam em reduzir a criminalidade abaixando a idade penal, ou daqueles que pensam ser possível diminuir a violência legalizando o porte de armas. Acho que se a gente recorda a nota quando foi tirada como prova de reprovação, ela foi, e eu quero dizer cortando na carne de mim mesma como professora, eu sou professora, que nós, professoras, nos sentimos ultrajadas pela diminuição do nosso poder, não de levar a aprendizagem, mas de punir. E, portanto, se queremos ir para uma nova, efetiva situação, nós temos que visitar a nossa história e o que fizemos na educação ao longo do século XX, ao longo do grande século XX, e da construção, sim, do fracasso escolar de milhares de brasileiros. E esse fracasso escolar é, sim, uma ameaça, e uma ameaça que se faz presente nesta discussão, uma ameaça importante de ser recordada. Sem sombra de dúvida, ao recordá-la, queremos afirmar a escola, queremos afirmar para a escola a alegria e a graça de Caymmi, com a realização concreta de um sonho dos antigos, um sonho dos antigos e novos movimentos sociais. Quero dizer para vocês o que disse há muitas vezes o semestre passado aos meus alunos no mês de junho. Vocês já libertaram os seus alunos das salas de aula sem maçaneta na porta, onde a chave não mais existe, a não ser uma chave sextavada que tranca e tranqueafia os alunos dentro da sala de aula? Então, a condição da escola, e quando eu digo a todos os meus alunos e a todos que querem transformar a educação, vá à escola, converse com a comunidade escolar, é porque quero reafirmar
a luta antiga e nova dos movimentos sociais que levantaram a bandeira da escola pública de qualidade. Só assim, com essa bandeira na mão, podemos, sem qualquer dúvida, dizer com eles: você já foi à escola? Nego, nega, então vá. Quem for à escola, muita sorte teve, muita sorte tem e muita sorte terá. É por conta disso, secretário, e ao Poder Legislativo, que eu faço o apelo. O documento é um documento provocador, por isso estamos aqui. Um mês é impossível para a gente discutir a complexidade desse tema. Portanto, eu perdi e ganhei parte da minha noite de sono lendo tudo o que está escrito no site da secretaria pelas manifestações do que aqueles que ali se manifestaram. E comecei uma tabulação. Professora, acabou o tempo. Nós temos que respeitar o tempo. Eu não consigo chegar a uma conclusão. E acho que isso... Tempo. Pronto, querida. Isso só para dizer, concordando com vocês, que nós precisamos, todos nós, de mais tempo para essa discussão. Boa discussão para todos nós e obrigada pela oportunidade. Muito obrigado.